Arte é uma busca. É um processo de construção de si mesmo também. O artista, ele se constrói através da arte, seja música, pintura, poesia, o canto. Ela é subjacente à psique do ser humano, mas ela nasce junto com todos os nossos desejos, com as nossas ilusões de fé, com as nossas ilusões de esperança. Quando o primeiro homem pensou numa imagem e olhou, achou que aquela imagem poderia representar algo além do que a natureza trazia, e aquilo já era arte, por conta do aspecto simbólico. E quando o aspecto simbólico surge, o aspecto representacional também, o aspecto religioso, mítico, vem tudo junto. Há uma adoração, há uma fixação pela imagem. A imagem, ela é algo que mexe com o ser humano. Eu lembro que eu comecei a tocar violão, comecei a aprender sozinha, larguei um pouco, aí voltei. Ainda foi na minha adolescência que eu comecei realmente me aprofundar mais na música e na escrita também. De onde eu me lembro, eu comecei escrevendo simplesmente por osmose, né? Eu sempre li muito desde pequeno. Percebi em dado momento que eu gostava de escrever, mas não como uma obrigação profissional ou para querer publicar algo. Eu simplesmente escrevia. Quando eu era pequeno, eu cantava o dia inteiro. Foi um processo natural. Eu primeiro cantava música, tocava no rádio. Depois eu passei a pensar a música. A poesia vinha sempre. Vinha, só que não era uma coisa que eu não sabia porque que eu tinha que escrever aquilo. Até que de repente eu comecei a colocar, foi indelével, não foi uma coisa assim, vou agora escrever. Um belo dia eu escrevi uma, duas, três, quatro. Quando eu vi, eu estava escrevendo todo santo dia um poema, um texto. Se você tem meios de se expressar, eu diria que você tem um dever. Até hoje eu percebo que às vezes, pintar e desenhar tem esse chamado de quase obrigação. Parece que tem alguém falando, mas você não vai pintar, você não vai desenhar. A arte, ela tem que servir para ajudar a espécie humana a evoluir. Porque ela tem que servir para ajudar a questionar a realidade. Se você tem esse poder, a arte tem esse poder e os artistas têm esse poder. Se você não usa isso, se você não faz isso, você é um covarde. No momento da dor e da angústia, eu mergulho mais fundo e eu não tenho tanto pudor. É como se eu não me importasse com o que alguém vai pensar sobre aquilo. A arte é, pelo clichê, é liberdade, mas ela propicia a liberdade, ela não é liberdade. A arte propicia a liberdade quando você questiona, porque ela ajuda você a criar perguntas e não respostas. Um filósofo italiano, o Agamben, Giorgio Agamben, que ele escreve sobre isso e ele fala que na Roma antiga, os romanos, eles tinham um deus que chamava Genius, da onde vem a palavra gênio. E esse Genius era o deus que presidia sobre as coisas que não competem ao indivíduo. O que esse gênio proporcionava, segundo Agamben, era a ideia de que tá tudo bem com essa dimensão. Você não precisa se responsabilizar sozinho, você, Igor, como indivíduo, você não precisa tomar essa dimensão nas suas costas sozinho. Tem esse Deus aqui, tem gênios que trata disso para você.
e que é responsável também por essa carga. Quando a gente perde essa dimensão divina dessas coisas, acontece o que acontece de um século para cá, por exemplo. Você pegar a lista de artistas que se matam, não conseguem mais criar depois de um certo tempo, que se afundam na melancolia porque nunca mais vão estar à altura do que já criaram, a gente entende um pouco que talvez faltasse essa instância pela qual ele pudesse dividir a responsabilidade da criação. E talvez o inconsciente seja um dos nomes para isso. Embora o inconsciente não necessariamente tenha a ver com arte, né? A psicanálise não é arte aplicada, nem necessariamente se aplica à arte de uma maneira direta. Será que eu estou fazendo a coisa certa? Será que tem alguma coisa que eu preciso descobrir? Será que eu vou ser cobrado por alguma coisa? Parece um tanto quanto católico. Uma dor católica, né? Eu sempre tive muito medo. Eu fui criada no medo. É o medo da dor. Hoje eu vivo o medo de perder a minha mãe. E a perda da minha mãe, quando eu tinha 12 anos, em 96. Então, para mim, a minha angústia, ela vem de questões existenciais. Muito cedo eu fui confrontado com isso, por conta de doenças na família, por conta de perdas. Eu venho de uma história familiar bem conturbado, de violência, de agressão. E eu acredito que isso me causou uma ansiedade, uma angústia muito grande desde a minha infância. E a outra coisa é a própria dor da música, porque assim, as pessoas falam, ah, você não vai fazer um show alegre? Não sou eu. Eu sou o cara que canta canções tristes, com melodias tristes, que compõem, é natural da minha alma compor uma canção que fale dessa coisa da perda, que fale da ruptura, que fale do sofrimento, do amor, da dor de sentir essa perda, ou da dor de não ter essa chegada do amor. Mas eu acho que a minha maior dor é a sensação de abandono. É aquele abandono do tipo, as pessoas não estão me vendo. E uma outra dor é de cunho mais geral. Eu acabo acompanhando por conta do tipo de trabalho que a gente faz. A gente trabalha com pessoas muito pobres, crianças que têm uma história de vida muito difícil. Ainda que eu tenha essa dúvida, me conforta pensar que eu estou numa experiência de aprendizagem, que eu estou numa experiência evolutiva da alma, da expansão da consciência. É importante dizer que para a psicanálise a dor ela não tem uma dimensão só física. Um vaso que caia na cabeça de duas pessoas diferentes vai provocar dores diferentes nessas duas pessoas de acordo com a maneira pela qual a pessoa significa a queda de um vaso na própria cabeça. Tudo que é da região do sensível é determinado por algo que não é meramente da região do sensível, é algo que é determinado por uma relação com a linguagem, com uma relação com significantes e logo com significados. Então, um vaso que caia com a mesma intensidade de velocidade de peso na cabeça de duas pessoas vai doer diferentemente nessas duas pessoas pela via da significação do que é vaso, cabeça, queda, peso. Já escrevi textos que são bem biográficos e outras coisas que são temas de interesse ou histórias que eu fiquei sabendo. E nisso você acaba expressando, sim, dores que você tem. Eu sou uma pessoa que eu costumo transformar a dor em poesia, em música. Eu encontrei na escrita e na música realmente uma forma de expurgar essa angústia e essa ansiedade. A origem criadora vem da curiosidade. Por que no mesmo século a gente teve Mahatma Gandhi e o Hitler no mesmo mundo? Por que com tanta tecnologia e tantos recursos, metade da população mundial passa fome? Essas questões geram angústia. A maneira com a qual eu reflito sobre a escrevendo. Às vezes eu tenho que tomar um certo cuidado, porque eu já me peguei várias vezes me colocando em situações que eu sei que vai dar errado, que eu sei que eu vou me sentir frustrada no fim.
para depois conseguir chegar nesse nível de angústia para conseguir compor. E aí eu já sei exatamente como eu vou sair depois dessa situação ruim. Existe uma linha aí de até onde isso é saudável para mim ou não. Todo artista se depara com angústia, mas nem todo artista sabe ter o jogo de cintura para poder trazer algo para ele a partir disso. Vamos pegar um exemplo fácil. Picasso era um cara que pegava, transformava algumas questões sociais da época dele, mas verdadeiramente ele sabia manejar, ele era um cara que manejava as coisas. E ele tinha um senso de oportunidade. Compara com Van Gogh, que não tinha senso de oportunidade algum. Você vai ter artistas que têm esse jogo de cintura e que podem utilizar essa angústia, podem utilizar a existência, podem utilizar isso como um elemento impulsionador do seu trabalho. Eu acho que a dor do artista, ela tem a ver, pode ter a ver com a psicanálise, se a gente considerar o inconsciente como um nome desse impessoal. E por que que esse impessoal causa dor? Muitas vezes ele é incompatível com o indivíduo. Tem alguma coisa em nós que ultrapassa essa dimensão. E o que eu acho que pode ser uma fonte de dor para o artista, ou pelo menos de angústia para o artista, é quando se torna muito difícil tornar compatíveis essas duas dimensões. Como se ele fosse atravessado por alguma coisa que não deixa espaço para isso, que é violenta nesse sentido. Lidar com isso para um artista, eu imagino que seja muito difícil. É uma dor em segundo grau, é uma dor que não é tanto a dor do conteúdo, de fazer uma obra que tenha como tema a dor, mas é uma dor que tem a ver com a pressão que alguma coisa exerce nesse indivíduo para ser expressa. Aí o indivíduo entra em crise, porque como será que ele vai conseguir estar à altura disso que pede para ser expresso e que é impessoal e que transcende a pessoa dele? O impulso criador, de onde ele vem? Ele vem de uma ideia, mas como ele é mantido e como isso reflete a sua essência pessoal. Um artista que trabalhe numa linha mais racional é um artista que nunca vai querer buscar estímulos emocionais para estabelecer a sua arte. Eu sou de uma outra maneira, sou de uma estirpe mais expressionista. Eu prefiro escrever em momentos que eu estou mais tranquilo mentalmente, porque eu já consegui sintetizar. A parte da angústia, ela é importante para mim para poder ter o substrato do que eu vou escrever. Às vezes eu chego na minha casa às 11h30 da noite, meia-noite, e eu vou compondo até às 3 da manhã. Se eu não puder toda semana compor alguma coisa, eu me sinto fraco. Há algum tempo atrás, eu via todas as incongruências e atrás das questões políticos, sociais. Eu tinha um arquivo muito grande de imagens e recortes para nunca me esquecer das coisas, porque a memória é o que me alimenta, é o que alimenta a minha raiva, a minha frustração. Eu vou enchendo a minha cabeça exatamente com aquilo, até o momento em que a raiva me ajuda a soltar as palavras. As pessoas me motivam a escrever suas vidas, suas histórias, suas risadas. Mas é claro, tem a minha própria dor, os meus medos, as minhas angústias. E eu acho que isso corrobora uma coisa com a outra. É quando eu consigo enlaçar o meu próprio sentimento com o sentimento dos outros. Isso te dá mais humanidade. Você deixa de ser uma criatura e passa a ser um ser humano. O meu processo criativo, ele é muito mais ativo quando eu não estou bem. É quase uma obrigação minha compor, escrever. Porque se eu não fizer, eu explodo. Hoje, nos tempos atuais, é uma coisa que eu meio que deixei de lado, porque está começando a ficar excessivo. A minha depressão começa a ser meio perigosa. A tensão, a carga emocional que eu tenho carregado para o meu trabalho está sendo complexa. Na verdade, eu não tenho clareza sobre o que acontece comigo no momento que eu pinto ou desenho. E eu me recordo de quadros, por exemplo, que eu pintei, nitidamente parecia que não era eu. Nietzsche falava que um artista ele trabalha com forças.
Um pintor, ele não pinta um objeto, ele não pinta o céu, não pinta uma pedra. Ele extrai uma força daquilo e coloca isso na tela. Ele cria uma outra realidade a partir da realidade que ele vê fora dele e que não vai corresponder. O artista não tem uma relação de representação só com a realidade. O artista tem uma compulsão a recriar o mundo. E é uma responsabilidade muito grande recriar o mundo, praticamente... Uma obra divina. Deus criou e ele recria. O que hoje eu tenho em comum nesses primeiros textos que eu vou publicar é que são as personagens, elas têm uma veia mais sofrida, né? Elas têm alguma espécie de trauma. A relação entre trauma e expressão do trauma é quase constitutiva da arte. É uma tradição muito, muito longa. E no século XX, que foi um século traumático para a humanidade como tal, em geral, essa relação estava toda lá, né? O século XX inteiro. A arte do século XX é uma arte violenta, que se aproxima do que o Lacan chamava de real. O filósofo francês, Badiou, que ele fala sobre isso, que o século XX foi o século em que a arte tentou tocar no real das coisas, ou seja, não tinha mais lugar para representação, ornamento. A arte passou a se preocupar com, essencialmente, o que doía. E hoje, com a sociedade que a gente vive, da superficialidade, dessa coisa da acessibilidade, do tempo em que você tem para conversar com as pessoas, é como se eu aproveitasse todos esses momentos para transformar isso na minha própria alma. E aí, de alguma forma, eu me torno mais alegre e as angústias se dissipam mais. Eu acho que a arte é o que me salva de absolutamente tudo. Eu tinha, e eu acho que muita gente tem, a ideia de que você tem que criar algo para você ser adorado, sabe? As pessoas têm que gostar do que você está fazendo, têm que te dar retorno, tipo aparicar, esse tipo de coisa. E, na verdade, você vai percebendo que você tem que criar arte para poder expressar da maneira mais sincera possível a sua visão de mundo. Eu sinto que eu tenho algo que vai fazer com que alguém olhe e pense, alguém tenha ideias. Se eu consigo fazer isso, eu me satisfaço. Eu me satisfaço com o potencial de um trabalho. Quando eu subo no palco e eu vou cantar, e eu faço um show triste, as pessoas se emocionam, é como se eu fizesse uma catarse para mim e para o outro. Se tiver meia dúzia de pessoas que se identifiquem, faça uma troca sincera com você, não para poder agradar o seu ego, mas para poder construir a base de algo, de alguma mensagem, de alguma coisa que você acredita, é muito mais valioso do que você fazer uma coisa superficial ou maquiada simplesmente para você agradar. E o prazer é realmente quando a obra está gravada, e aí eu exponho, e aí as pessoas escutam e dão feedback e tudo. Até porque muitas músicas que eu fiz, eu queria que as pessoas que me causaram essa angústia, elas escutassem. No meu caso, eles servem para me ajudar a existir. Embora, por vezes, eu queira compartilhar para receber elogios, me parece mais forte a necessidade de simplesmente fazer, ainda que eu não vá mostrar para ninguém. Então é... E eu estou pensando nisso agora. Essas perguntas que você me fez, nunca me fiz. E pela primeira vez me vem isso, que eu preciso pintar, desenhar e escrever e me emocionar para que eu exista.
Yeah. Tchau, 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 tchau.